Olá, saudações meus amigos e as amigas também aí do canal Viajando com Kiko Bonez. Deu uma paradinha básica agora aí para tomar um café. Café já tomado, alimentado. E vamos iniciar mais um vídeo. Vamos iniciar mais um vídeo aí. Depois eu vou sair aqui, com certeza passando algumas dicas aí pro pessoal que tá aí no canal, né? Sempre prestigiando, acompanhando. E já vou até responder uma pergunta aí que me fizeram. Por que que eu escolhi um Volvo? Por que eu não escolhi outro caminhão? Por que que tu não escolheu um Scania? Bom, eu escolhi um Volvo, já tem uma finalidade, né? Muito boa. Galera, buzinando. Tem uma finalidade muito, muito interessante aqui, boa, né? Pra passar pra vocês é isso aqui, ó. Ó. É o emblema dele. Vocês sabem o que significa, né? Essa logomarca dele aqui, o emblema, né? Tem um significado pra isso, né? E eu me apego também nisso aí. Porque Volvo, em língua latim, quer dizer eu rodo, certo? Eu rodo. Esse círculo aqui é o mundo. Isso aqui quer dizer potência, força. E esse traçado aqui simboliza um cinto de segurança. Que a Volvo é que projetou o cinto de três pontos, né? Foi a Volvo que projetou, né? Lá em 1959, coisa assim, não lembro a data aí. Mas eu vou pesquisar e vou colocar pra vocês aí. Então, o porquê que eu me apeguei, né, ao Volvo, porque eu rodo pelo mundo com força e segurança. Certo? Tá aí. É uma das minhas escolhas, né? Entenderam? Eu rodo pelo mundo com força e segurança. Tá aí, ó. Tá no peito. Sou volveiro. Admito, sou volveiro. Gosto do Volvo. Então tá aí, pessoal. Vamos lá. Pra quem gosta de Volvo também e quer aproveitar algumas dicas, eu vou sair aqui do posto Arizona. Posto Arizona. Pertence pra Manuel Vitorino, né? É. Tem um amiguinho aqui que tá aqui. Vou pegar pra cá, que é assim, ó. Que daí a claridade não vai te atrapalhar, vai. Vem um pouquinho mais pra cá aqui. Aí. Me diz o teu nome. Gabriel. Gabriel! Sabia que eu tenho, meu neto é Gabriel. Sabia que Gabriel é o nome de anjo. Sabia? É o anjo Gabriel? É o nome de anjo. E aí você com esse martelinho tá batendo pneu aí dos caminhão pra ver se acha algum pneu furado. Às vezes o motorista não se dá por conta disso. Daí você avisa o borracheiro. Aí o borracheiro vem aqui e arruma. E você mora aqui em Manuel Vitorino ou você mora aqui perto do posto? Mora aqui mesmo. Aqui? Lá, né? Ah, tá. Show de bola. Mas aqui pertence pra Manuel Vitorino, né? De que é? Ah, é? Ah, pensei que é porque Manuel Vitorino é pertinho aqui também, né? Ah, então. Então você é natural de Requié. Como é que é o nome do borracheiro ali? Um é Bimbo, tem que ver, um e outro é esse. Três borracheiros? Três borracheiros. É ali, né? Eu acho que é ali, galera, ali. Nós estamos aqui no posto. É Arizona 3, né? Arizona 3. E aí, você tava falando, né? Pô, esse caminhão é feio, né, cara? Não é nada. É não? Mas tem uns caminhões que chegou aí que é caminhão feio. Caminhão feio. É, e esse aqui é o quê? É bonito. Mesmo sujo? Hã? Mesmo sujo? Se ele sujo já é bonito, imagina lavado. Com os pretinhos no pneu, tudo? Pretinho no pneu, lavar a gabina, aí fica bonito. Os tanque polido. Tanque, é. Fica show. Você gosta de caminhão arrumado? Gosto. Ah, você tem ideia de viajar com caminhão um dia ou não? Tem. Tem vontade? Sim. Gosta de caminhão? Gosto. Que idade você tem? 13. 13 anos. Agora não tá estudando por causa da doença, mas eu estudo. É. Tu estuda? Estudo. Mesmo assim tá estudando. Uhum. Tem uns livros, acompanha tudo, né? É. Então uma dica que eu vou dar pra você, né? Continue estudando. Porque futuramente, pra você trabalhar num caminhão
que nem esse daí, você vai ter que ter um pouco de estudo. Tem muita coisa que tá, tem muita informática, sabe? Muita informação digital. Então você vai ter que estar bem atualizado com isso, com os estudos. E se possível, faça o que eu não fiz. Estuda inglês, vai te ajudar bastante. Eu não fiz quando fui estudar e faz falta agora. Tem muita coisa que a gente precisa do inglês aí. Então, estude o português, mas estude o inglês junto, que vai te ajudar aí pro teu futuro aí. Beleza? Quer mandar um alô pra alguém? Não? Pra minha mãe, pro meu pai, pra você, como dizer lá na Xuxa? É. Como é que é o nome da tua mãe? Débora. Débora? E teu pai? Meu pai é Nilson. Nilson? Ah, mora aqui também, do lado aí. Não, trabalha em Conquista. Ah, trabalha em Conquista. Mas então tá. Valeu. Valeu. Um abraço. Valeu. Um prazer falar contigo. Valeu? Se encontremos. Quem sabe uma próxima a gente se encontra de novo aí. Beleza? Eu chego com mais tempo, a gente dá um talento no carro aí. Show? Então tá, um abraço. Valeu. Vamos lá comigo? Você vai vir comigo? Vamos lá. É bom, né? Bater um papinho assim, um papo descontraído com o menino ali. A gente tava trocando uma ideia, daí eu resolvi te gravar. Perguntei se ele se importava, ele disse que não, não. E aí a gente se descontrai um pouco, né? Porque senão fica naquela solidão danada, sem conversar com ninguém, né? E na parte da manhã é bom a gente conversar com alguém. E eu vou conversar com você, né? Com você mesmo, que vai me acompanhar agora aí no vídeo e na sequência da estrada. Eu tô sentido sul. Vou passar agora pro Manuel Vitorino e você vai vir comigo. Simbora? Então tá, vem simbora, vamos junto. Vamos lá. Vamos iniciar. Iniciar não, vamos dar sequência a essa viagem. O rastreador tá me mostrando que nós estamos com o veículo bloqueado. Então vamos desbloquear ele aqui. Reinício de viagem. Ó. Veículo desbloqueado. Liguei a chave, fez a leitura. Certo? Deixa eu puxar o volante um pouquinho mais pra cima aqui. Tá bom, hein? Aí. Aí, fez a leitura, ele já pega logo em seguida, porque se você virar a chave e bater no arranque logo, ele até ele fazer toda a leitura que tem que fazer, então ele vai demorar um pouquinho mais. Então, virou a chave, esperou ele fazer a leitura toda, ele faz uma leitura do... O módulo faz a leitura de todo o sistema, ver se tem alguma falha ou não. E aí você pode bater o arranque, né? Você vai começar a viajar com o caminhão? Você vai viajar com um Volvo? Um FH? Nunca pegou? Pra fazer um teste também? Essa é um detalhe, ó. Liga a chave, deixa ele fazer a leitura, né? O módulo faz a leitura. Enquanto ele faz a leitura, o que, que você vai fazer? Te posiciona no banco, vê se você tá bem confortável, bem posicionado. Faz aí a, né, uma visão assim do retrovisor, se você tem uma visão ampla, tanto em cima como embaixo, aqui todos os ângulos, né? Aquele auxílio rampa, retrovisores do lado direito, cima, embaixo. O de baixo ele aumenta muito mais, né, a lente. Tem o espelho do cordão também lá, ó, que auxilia o cordão. Então tem vários lugares que é ponto cego que vai te auxiliar. Então, se você prestar bastante atenção nisso, posicionou, olhou, o retrovisor tá ok, beleza. Tem a regulagem de volante, né? É esse aqui, ó. Aí. Então, você vai posicionar o volante. Eu vou posicionar numa posição aqui que vai ficar melhor para vocês enxergar também, certo? Aí. Tranquilo? Tranquilo?
Bom, o módulo não fez a leitura do freio. Por quê? Porque eu não pisei no freio. Então vamos pisar no pedal do freio. Enquanto eu piso no pedal do freio, ó, eu já posso soltar o estacionário. É aqui, ó. Ó, apagou a luz. Tá liberado. Seleciona a marcha. Não há necessidade de você olhar aqui, porque se você gravar bem, ó, é M-A-N-R. Certo? Ele tá em N, porque lá no display aparece, ó, o N. Certo? Então vou ter que fazer uma manobra em ré. Já selecionei o ré, né? Apareceu R de rapidão. Não, Kiko, não é R de rapidão. É R de ré mesmo. Vamos lá então. Aqui, ó. Ó, no espelho grande ele não aparece uma coluna de ferro que tem aqui que sustenta o telhado. Mas no espelho de baixo, que tem uma visão ampla, tá me aparecendo. Então o de cima já não me deu visão, entendeu? Agora o de baixo já tem, ó. Bem ampla, né? Aqui eu virei para a esquerda o volante para poder a carreta virar para lá. Onde é que tá a coluna, ó, o ferro? Se você descuidar, você pode bater, né? Certo? Ó, já virou a carreta, tá quase perdendo o canto. Então eu já vou desfazendo, ó. Eu viro pro lado que ela tá. Então ela vai desfazer, ó. Manobra, ó. Olha que bacana. Porque se eu viro o volante para cá, automaticamente a frente do caminhão ela faz isso aqui, ela vem pro outro lado. Certo? E ela já alinhou. E aqui ele já começa a aparecer, ó. Olha lá. Tem um monte de pedra lá atrás. Mas eu sei o limite, ó. Pronto. Agora, ó, não vou olhar nem pra manopla. Eu sei que a posição do ré depois dela tem o neutro e depois o A, que é automático, certo? Então, se eu quiser sair em automático, beleza. Mas se eu quiser sair em manual, pra ele não ficar se trocando até eu sair no, na pista, então eu vou sair em manual. Lentamente. Já justamente para não forçar os pneus do primeiro eixo da carreta. Aí. Quando você for sair de um pátio de posto, saia tranquilo, não saia fazendo marcha, não saia querendo cruzar, nem o pessoal faz aí, né? Cruzando marcha. É simples, reduzida, reduzida, simples e nossa, faz aqueles lariados. Aí chega lá na beira da pista, lá tem que frear, né? Tem que frear porque não dá para entrar direto por causa do movimento. Então saia tranquilo. Porque se você fizer isso, todos que vão estar ali te observando, não que você tenha que mostrar, né, o quanto você é profissional, mas quem está te observando e vê o modo de condução já partindo, né, de um pátio de posto, vê que você é um cara tranquilo, vai dizer, ó, aquele ali é profissional. Ele sabe cuidar da ferramenta de trabalho. Aí, primeira. Tá vindo um veículo lá que eu tô vendo aqui no retrovisor. Então, é um veículo leve, né? Um automóvel. Com certeza a velocidade dele tá. Olha, ele deu um sinalzinho de luz. Aí. Ele vinha ligeiro. Então, esperei. Não tá vindo ninguém, ó. Posso sair de boa. Tô fazendo em manual. Terceira. Quarta. Tudo em manual. Pode chegar lá no 1500 giro. Ah, o que que é esse aviso? Aqui, ó. Eu não prendi o cinto. Certo? Então vou prender agora, ó, pra você ver, ó. Parou. Não prendi o cinto para vocês terem uma noção do aviso, né, que o caminhão nos dá. Hein? Ó, já tá em oitava marcha. Então não há necessidade de eu ficar fazendo marcha. Eu jogo para automático, ó. A caixa é shift, né? Ela faz uma troca inteligente. Ela vai trabalhar só dentro da faixa verde. Eu fiz esse modo manual, mas se você quiser sair no modo automático, não tem problema, pode sair também. Bem tranquilo. Eu tenho já uma velocidade pré-programada? Tenho, que é aqui, no CC, né? Eu,
vamos falar assim, de uma certa forma bem simples, né, pro pessoal entender, porque aqui no volante tá ali, né, CC, que é Cruise Control, né, velocidade cruzeiro, né, é um controle de velocidade cruzeiro, certo? Então, eu posso clicar aqui, não acionou o piloto automático, Kiko, sim, não acionou, mas ele tá lá, ó, apareceu, né, pré-programado, porque ele tá entre parênteses, né? Eu já tinha configurado ele em 70 por hora. Ele tá em 60, eu posso acionar aqui? Pode. Aqui. Nesse botão aqui, que eu sempre digo, né? Parece aquela voltinha da escola. Mas é um play, né? Ó, aqui, ó. Dei um play. Posso tirar o pé do acelerador. Já tirei o pé do acelerador. Agora, e olha, ele não trocou de marcha, nada. Ele tá dentro da rotação normal. Quanto a giro lá, ó, tá no verde. Assim que ele achar que deve trocar de marcha, ele vai trocar de marcha. Certo? Aí. Quer ver? Vai trocar de marcha. Ó. 12ª marcha. E ele já identificou que ele chegou próximo aos 70 por hora, que foi onde eu configurei. Ele já entrou em roda livre, ó. Ficou em 70, 75. Se ele aumentar demais essa velocidade, ele vai acionar o freio motor. Ó, ele engatou a marcha e pode acionar o freio motor nesse momento. Então ele tá com um campo muito fechado aí, né, para ele administrar. O que que eu posso fazer? O que que você pode fazer? Então o que que você vai fazer aqui, ó, nesse botão aqui onde diz Echo, tá vendo? Esse botão aqui, Echo, ó, vai aparecer lá no display, ó. Configurações nível Echo. Ele tá em 3 estrelinhas. Entendeu? Apareceu lá. Aí ele apagou. Pô, Kiko, ele apagou e logo em seguida. Clica de novo. Ó, nível Echo. Então você sabe o campo que ele tem, que nem, pra mim tá aparecendo, ó. Entre 75 até 75. De 65 até 75 é um campo que ele tem para administrar. E do 75 ele aparece um mais 3. Essa diferença ali do mais 3 é aonde ele vai acionar o freio motor, certo? Porque se ele passar dessa velocidade, ele já reconhece que ele tem que acionar o freio motor, certo? Então o que que eu posso fazer aqui, ó? Eu vou clicar de novo, nível Echo. Aí, nesse botão, no meio aqui, ó, você pressiona para dentro, ó. Pressiona para profundidade. Configurações de sobrevelocidade. O que que eu vou fazer, ó? Ele começa em 5, ó, 6, 7, 8, 9, 10. Aí eu configurei o máximo, 10, né? O campo dele, vocês vão ver que vai mudar agora. Ó, aumentou. Bateu alguma coisa no meu para-brisa. Mas não quebrou, graças a Deus. Vamos lá? Configurações nível Echo. Ó lá, agora então ele ficou de 60, antes era 65 até 75, certo? Então agora ele aumentou esse campo. Ele foi de 65 para 80. E o mais 3. Então, quando ele chegar no 80, ele se aproximar do 83, ele vai acionar o freio motor. E dentro desse campo de 80 até 65 é onde ele vai acelerar na faixa econômica, dentro da faixa verde, né? Que é o contagiro ali. Vocês podem observar que ele está a 70 por hora lá, ó. E ele está a mil rotação, ó. 1050. É ele que está fazendo essa condução, porque eu programei 70, mas você pode programar outra velocidade. Não sei se vocês estão conseguindo ver lá. Então você quer programar 80? Pode programar 80. Depois você faz a configuração que você quer também na configuração de nível Echo, né? Que é aqui que eu falei, ó. Deixa eu falar para vocês aí. O pessoal de repente estava esperando aí. Pô, Kiko, tu passou o Manoel Vitorino, não filmou? Pois é, galera. Novamente a câmera, ela desligou. Então, o que que eu já fiz aqui? Eu já configurei ela, né? Redefinir, né? Formatei ela de fábrica. Formatei ela na configuração de fábrica. Fiz as configurações tudo nova, certo? Desinstalei o aplicativo da GoPro, instalei novamente,
para ele entrar atualizado. A câmera tá atualizada, certo? Troquei o cartão de memória, que eu tenho cartão reserva, cartão de memória novo. O cartão é classe 10, né? Para vídeo mesmo, de 128 GB. Baita de um cartão. Mas enfim, eu vou ter que trocar, na verdade, é a bateria. Então acho que é a bateria que ela não tá aguentando mais, então ela tá se desligando, né? Infelizmente. E a gente tava dando sequência, né, de algumas dicas aí, interessante. Mas com certeza vocês vão aproveitar, né, até onde deu pra brilhar alguma coisa, pra ver, né, alguma coisa aí, o funcionamento aí do caminhão, o Volvo 460. Às vezes o pessoal pega o vídeo já pela metade, ou não assiste vídeos anteriores aí, né, e não vê o caminhão por fora, não sabe que caminhão que é, e aí pergunta, né, pô, Kiko, que caminhão é esse? Então, é um Volvo, um Globetrotter, um FH, 460 cavalos de potência, com na configuração de 6x2, uma carreta 3 eixo baú, certo? É esse daqui. Beleza? Agora nesse momento então estamos passando na BR-116, sentido sul, no estado da Bahia. Estamos no estado da Bahia. Sorria, você está na Bahia. E logo ali, ó. É. Logo ali. Tá vendo ali? Depois da Grimou, a gente vai chegar em Poções. Kiko filma Poções quando estiver passando por lá. Então, vamos tentar? Vamos tentar. Vamos ver se a câmera não vai me sacanear de novo, né? Me desligar aí. É sacanagem, né? Mas antes dela fazer isso, antes dela atuar dessa forma, de me sacanear aí, deixa eu mandar um alô, né, pra galera que curte meu canal aí. Tenho certeza que são vários, né? Eu não consigo mandar alô pra todo mundo, e o seu Raimundo e os vizinhos do fundo, mas vou mandar um alô pro seu Teodoro lá de Santo André. Falei por vídeo, né? O genro dele tava lá no posto Trevo, lá em Camaçari. Fez uma chamada de vídeo pelo WhatsApp, né? E a gente conversou, eu e o seu Teodoro, que curte lá os vídeos direto. E também conversei com a dona Ana, né, esposa do seu Teodoro. Um abraço, seu Teodoro, ó. Valeu, hein? Show de bola. Muito obrigado por acompanhar e seguir aí o canal. Mandar um abraço pro Vieirinha, que tava lá no posto também, veio lá conversar comigo. Vieirinha daquela região ali de Bragança Paulista. Grande abraço aí pro Vieirinha. O Kleber que veio me contar a história dele, né? O Kleber é paraibano lá de Campina Grande e tá trabalhando com carreta agora, né? Através dos meus vídeos, muitas dicas aí que aproveitou através dos vídeos. Ele conseguiu uma oportunidade na Unilog e tava também lá no posto de Camaçari. A gente conversou, né? Ele tava, ele e o filho dele, Kleber, de Campina Grande. Que oportunidade, né, Kleber? Bonita a tua história aí. Encontrei também com o Eduardo, que é morador lá de Caxias do Sul. Tava carregando, ia carregar, né, lá no polo petroquímico. O Eduardo, né, trabalha e tem, né, um FH aí, um vermelho no Sider. Fica mais no push aí de São Paulo, Rio, e resolveu dar uma escapada pro lado do Nordeste. E a gente se encontrou, né, conterrâneo da mesma cidade, e acabou se encontrando aonde, né? Lá em Camaçari. Grande abraço, Eduardo. E ele disse que a filha dele também, né, assiste junto com ele lá os vídeos. Também encontrei um amigão, né, que é morador de Feira de Santana. Daí ele veio falar comigo, eu acabei que não perguntei também o nome dele na hora, a gente conversando ali. Ele só me disse, ó, meu filho te segue direto, Kiko. E eu falei pra ele que tu tava aqui, aí tiramos uma foto, né? Ele mandou lá pelo zap lá pro filho dele, o Daniel, morador lá de Feira de Santana. Valeu, Daniel. É, grande Daniel aí, assistindo os vídeos, né, acompanhando aí, vendo como é que é a trajetória da gente na estrada. E imagina como é que é a trajetória do pai dele também, né?
Valeu, Daniel. Um abraço aí pra ti. Eu quero agradecer também, né, ontem, né, que foi dia 20, eu não costumo falar as datas, mas ontem, dia 20, vai ficar uma data histórica para mim aí, né, dia 20/7/2020, dia do amigo, a gente completou aí 400 mil inscritos, é, os inscritos amigos do canal aí, né, meus amigos aí. É, que maravilha, né, que espetáculo, muito obrigado a cada um de vocês. Muito obrigado mesmo. Quero agradecer de coração, né? Eu sei que os que se inscreveram é porque gostaram mesmo dos vídeos. E a minha intenção é essa: passar algo que vocês gostem, que vocês acompanhem, né? Que não fica uma coisa enjoativa. Mas assim, ó, para se inscrever tem que, eu acho que tem que gostar, né? Para poder acompanhar, né? Aquela pessoa que você admira, que você gosta, enfim, os vídeos é legal. Eu faço assim, quando eu gosto de um vídeo e eu quero receber aquelas atualizações, eu me inscrevo e clico no sininho e boto lá já para receber todas as atualizações, né, que forem publicadas naquele canal. E vocês sabem, eu não preciso dizer nem repetir aqui que eu não peço, dificilmente eu faço isso, né, de pedir, né, nos meus vídeos, ó, se inscreva no canal, né, clica no sininho, deixe seu like. Eu acho que fica a critério de cada um, né? Gostou? Bacana, vai lá, dá um joinha, né? Gostou mesmo? Não, vou me inscrever nesse canal porque eu gostei. Eu faço assim, certo? Eu faço assim, eu faço dessa maneira aí. Então, o canal que eu gosto, eu vou lá, me inscrevo, acompanho, recebo as atualizações, vou lá, deixo o meu like também. Porque quer queira ou não, eu não fico assistindo só meus vídeos ou me dedicando só aos meus vídeos. Eu também tenho canal que eu acompanho, né? Beleza? Vamos sair daqui do posto reforço. Parei para abastecer aí, ó, de poções. Certo? E eu tava chegando, né? Tava chegando na cidade ali, a câmera travou novamente. É, a câmera acho que vai me deixar na... vai me deixar na saudade. Já fiz a atualização, botei outro cartão de memória, troquei a bateria. Agora essa filmagem agora é com a bateria, uma outra bateria que eu tinha aí já recarregada, certo? Fiz a formatação de fábrica. Vamos ver se não vai me deixar na mão agora aí. Infelizmente, né? Tomara que não, né? Preocupado com a minha câmera aí. Mas se for necessário, se for assim, né, que for necessário comprar outra, vou ter que comprar outra. Vamos lá, vamos à luta. Tô tão acostumado já com a GoPro, né? E com certeza eu compro outra aí. Então, pessoal, não me cobra aí, né? Pô, que como não filmou a chegada aí no posto e tal. Então eu tive que dar um tempinho ali no posto, né, pra abastecer. E daí fiz essa troca de bateria e fiz toda a configuração aí. E agora vamos tentando fazer novamente aí, né, a sequência do vídeo aí, certo? Mas quero também deixar meu alô aí pro Walter lá de Teotônio Vilela. Eu tinha anotado ali no bloco, né, o bloquinho que eu tenho. Encontrei com o Walter aí. Então, deixo meu alô pro Walter. E a todo o pessoal aí de Poções, Bahia também, né? Pro meu amigo Renan. É, tem um Renan. Tá aqui, tá anotado. Pode dizer que eu não anotei, tá aqui, ó. O Renan e o Adriano. O Adriano me segue também no Instagram. O pessoal da Cegonha. Valeu, galera. Diz que estavam falando de mim outro dia, né, a respeito dos vídeos aí, que parece até ser um simulador, né? Parece ser um simulador. Bacana, hein? Velocidade considerando o limite 80 km.
Então aquelas dicas, né, arrancando o caminhão, vocês, não sei se vocês notaram, agora eu saí com ele automático, né, posto, saída no plano, sem forçar o caminhão, de boa. Logo aí na frente tem quebra-mola, certo? Vamos tentar fazer novamente assim um, só para recapitular, né, as configurações aí onde eu passei para vocês, é onde vocês podem usar, que é interessante, né, para quem vai começar aí com o Volvo, né, o FH, é interessante saber, né, um pouquinho que a gente pode passar de conhecimento, a gente soma, né, soma com vocês aí que tem o interesse de adquirir esse conhecimento, né. Não é um aprender, mas sim um absorver conhecimento que vem lhe trazer benefícios, né, futuros. Por que não, né, fazer algo que vai te trazer benefício? Ainda mais nos dias de hoje aí que as empresas elas estão focadas muito em economia, focado muito em redução de custo, né, para diminuir custo. E uma condução num veículo de um motorista que tenha qualificação muda bastante, né? Então, a qualificação que eu digo é você ter conhecimento, saber como vai usar, né, aquela ferramenta de trabalho, né? Não passar trabalho, não passar dificuldade, né? Então você tira de letra, né? Com certeza vai ser bem visto, né? Bem visto aí na tua empresa que tu trabalha, ou no próprio teu caminhão mesmo, que você, né, compra aí, vai comprar um caminhão novo. Você vai com certeza botar em prática, né, tudo isso, e é benefício pra ti mesmo, né? Vai te gerar uma economia aí. Eu digo por mim porque eu peguei esse caminhão final de outubro, comecei a trabalhar em novembro. Então ele entrou na Volvo para fazer uma revisão dos 50 mil quilômetros, que é as trocas de óleo, filtro, tudo mais. E depois eu não voltei mais, né? Não voltei mais para entrar para uma concessionária para fazer algum reparo. E procura conduzir na melhor maneira que ele não venha me trazer prejuízo, né? E sim lucros. Eu tenho essa visão, né? Então a gente passando isso também. Passando esse tipo de condução, né? Não que eu diga assim, ó, vocês têm que fazer como eu faço, não. Se você quiser fazer, fica do teu interesse, né? Quer experimentar fazer? Vamos tentar. A tua empresa exige? Ou você quer, né, para aplicar no seu caminhão? Tem que ter paciência. Tem que ir de boa. Trabalhar dentro do contagiro, dentro do verde, ó. 1.100, máximo 1.200 giro quando tá, né, no lugar plano. Subindo serra, não exija tudo que você quer, né, o que você vai dar pressão no caminhão, né, digamos assim, você vai dar pressão máximo dele, você vai exigir o máximo dele, né, porque você quer que ele suba correndo uma serra, né, suba na frente dos outros, né. Aí você tá fazendo até um redemoinho no tanque. É, faz um redemoinho. E aí o gasto vem. E daí não é só o combustível que tá gastando. Tá gastando pneu a mais, porque ele tá tracionando com mais força. As engrenagens da caixa de transmissão, né? A engrenagem também lá do diferencial. O motor, né, esquenta mais. A turbina exige muito mais dela. Então por que não aliviar um pouquinho o pé? E ficar naquele meio termo, né? Nem faltando e nem sobrando. Ficar dentro daquele padrão assim, onde vai subir de boa, não vai esquentar. E aí, a vida útil de tudo, né, vira um montante disso aí. Vira um montante, né, de vida útil, né? De muitas quilometragens pela frente, sem fazer uma manutenção, né?
manutenção preventiva, se você acha que tem que fazer, vamos fazer. Opa, vamos fazer uma preventiva? Vamos. Isso é bom, né? Quando você fica em dúvida de alguma coisa, vamos fazer uma preventiva. Para não passar trabalho na estrada, né? O interessante é você vir e voltar, né, na viagem aí, sem precisar fazer manutenção, né? Vamos falar bem baixinho até agora. Graças a Deus não aconteceu nada. Eu sempre digo que numa viagem, assim, quando a gente não fura nenhum pneu, não aconteceu nada, né? Porque pneu é uma coisa normal, né? De furar, né? Ou estourar. Mas se você tem um certo cuidado também com o pneu, você vai, volta e graças a Deus, né? Nenhum pneu não fura, nenhum pneu não danifica, né? Porque pneu, estoura um pneu, ele é prejuízo, né? É prejuízo. E então, pessoal, os pneus que foram colocados na carreta, né? Foram colocados 12 pneus novos. O caminhão veio com 12 pneus novos. Agora com 92 mil é que eu fiz a primeira recapagem do pneu da tração, né? Então, a única manutenção que eu fiz de pneu até agora foi isso aí, né? Na tração, com 92 mil. E aí a gente tá conseguindo trabalhar assim, ó, fazendo viagem, indo e voltando, e não furei nenhum pneu ainda, né? É como eu disse, vamos falar baixinho, né? Não quero furar, não quero pegar um parafuso desses pneus. É, eu tô sempre atento no asfalto, né? Onde tem um parafuso, desvio e... É, procura a não forçar os pneus também pra não deslocar a lona, essas coisas. Que é interessante, né, o cara cuidar da ferramenta de trabalho aí. Então, você levando de boa, como eu falei aí, ó, eu tinha pré-programado lá, vocês já viram no começo do vídeo, em 70. É. Ah, eu posso aumentar aqui com a velocidade dele? Pode. Pode aumentar. Tipo, ele tava 70 por hora, eu quero diminuir, né? Então, aí, ó, tá ali 60. Diminuir, foi pra 64. É só ir aqui, ó, nesse botãozinho, pra baixo ou pra cima. Pra baixo ele diminui o volume e pra cima aumenta o volume, seria, né? Entendeu? Então, se eu quiser baixar aqui, ó, pra controlar, eu controlo. Se eu quiser desligar o piloto automático, é aqui, ó. Desliguei. Ele fica pré-programado. No momento que eu desativei, não quer dizer que eu desconfigurei a velocidade. Ela ficou configurada a mesma velocidade ali. É só dar um play aqui, ó. E ela volta. Volta ao normal. Certo? O Eco Drive. Comentei pra vocês aqui também, né? Como é que faz. Ó. Vai aparecer lá no display. Tem o sistema 3 estrelinhas. Ou se não, você pode baixar as estrelinhas também, ó. Duas, uma. Aí o campo onde ele vai administrar, ele se fecha, né? E você pode também, ó, desligar. Aí o campo fica totalmente fechado, fica desligado. E essa faixa onde ele vai administrar melhor, certo? Aonde ele entra em roda livre, aonde ele tá acelerando dentro da faixa econômica e aonde ele vai acionar o freio motor, né? Aonde ele baixar muito a velocidade, ele vai acelerar, mas vai acelerar dentro da rotação econômica, né? Certo? Eu uso ele sempre, né, na posição aqui, ó, tem o E e o P, mas dá pra ver lá no painel, que tem um E, né? Se eu apertar, ó, o P, ele foi pra potência. O que que é potência daí? Ele vai acelerar sempre fora da faixa verde. Entendeu? Em potência, ele vai acelerar sempre fora da faixa verde, sempre lá em 1600, 1700, vai em 1800. Então, por que que eu vou botar ele pra beber, pra consumir mais? Não, deixo sempre em econômico, certo? Aqui, ó, entrou lá em 70, eu só dou um ok aqui, ó, já configurou 70 por hora, certo? Tá em E,
posição do freio motor aqui sempre, toda ela para cima, onde ela fica a posição de ar, de automático, porque fica conjugado o freio motor. Ele vai reconhecer isso também, certo? Aqui ele não apareceu um IS. Talvez eu tenha passado aqui na ida, né, ou na volta, sem estar usando o piloto automático, então ele não fez o reconhecimento da topografia. Porque se ele tivesse feito o reconhecimento da topografia, ele ia aparecer um IS, que é o IC, né? É como se ele dissesse para mim assim: ô Kiko, agora eu vejo o caminho, eu tô vendo o caminho, deixa que eu vou conduzir. Então ele vai conduzir da melhor maneira. Como é que você programa isso para fazer o reconhecimento? Programa assim, ó, depois de 60 por hora você vai no CC, né, que é o Cruise Control, é controle de velocidade cruzeiro, né, que é aqui, ó, no CC, acionou ali, você configura a velocidade que você quer, certo? Selecionou lá a velocidade acima de 60 por hora, né, e ele vai começar através de um GPS o reconhecimento, vai fazer um reconhecimento do que? Da topografia. Não é o modo que eu tô conduzindo. É da topografia, do relevo, onde sobe, onde desce. Depois, na próxima que ele passar, ele vai reconhecer essa topografia, ele vai conduzir da melhor maneira, dentro da velocidade que você configurou aqui no Cruise Control, né? Na velocidade cruzeiro, que é o piloto automático. Mas que com o meu não aparece um IS. Bom, se ele aparece só um E lá, é porque ele não ainda não fez um reconhecimento. Então você vai ter que usar o piloto automático naquele trecho para ele poder fazer esse reconhecimento. Senão ele não vai te ajudar, né? Quando você quiser usar o IC, né, para ele administrar, né? Entendeu? Quando você selecionar em M, né, vou jogar a manopla aqui, ó, para M, ó, ele vai identificar que é eu que quero conduzir. Então ele vai dizer assim: bom, o Kiko quer conduzir, eu tô só no aguardo, vou descansar agora, fico na minha, e o Kiko que vai conduzir. Então é eu que vou administrar, né? O piloto automático tá ligado? Tá. Então ele vai ficar acelerando dentro da velocidade que eu programei ali, ó. Só que ele não entra em roda livre, certo? E assim por diante. Para mim acionar o freio motor, eu vou ter que eu acionar aqui. Quando eu acionar o freio motor agora, eu vou acionar, ó. Ó, ele desligou o piloto automático, ele não tá mais acelerando. Ele reconhece isso. Vou acionar o módulo do freio? Não acionou, né? Por quê? Porque tá em M. Então eu tenho que jogar pro automático e agora sim, ó. Selecionou a marcha que ele acha que dá mais eficiência no freio motor para poder ir reduzindo as marchas, ó. E aí quase para já. Aqui eu vou pisar bem de levezinho no pedal do freio para poder parar. Vamos lá pagar com o vale pedágio do Planalto. Bom dia. Obrigado. Pedágio pago com vale pedágio. Passa o código de barra, libera, cancela ali. Tudo certo. Vamos guardar aqui num clipe, né? Aqui. Ficar organizado. Sequência por sequência do pedágio. Tudo beleza. Aí eu saí com ele em automático e ele vai fazendo as marchas dentro da faixa verde, ó. Vai lá em 1200, 1300, ele já troca, ó. Por quê? Porque eu tô pisando suavemente nele, acelerador assim, só ralando o pé. Turbina quase nem trabalha. Então eu vou dando velocidade gradativamente, tranquilo, sem ficar botando pressão para ele ficar fazendo marcha, né? Ficar tipo o cara sair lá no manual e a rotação vai lá em cima, né? Nossa senhora.
Vocês imaginam o quanto que consome ali só pra arrancar o caminhão, deu velocidade. E aí daqui a um pouco tem que frear atrás de um outro, né? Não tem necessidade de fazer isso. É, ainda bem que eu não tenho aquela cordinha aqui do lado aqui, né? Porque senão o cara sai aqui no manual. Ainda faz o lariado lá no acelerador, né? Nossa, se aquele lariado, aquela aceleradinha ali, vocês não sabem quantas injetadas que dá no bico lá, desnecessário. E aí, ó, parará, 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 parará. Nossa, eu sou ninja. É, cada um, né? Mas é, a galera gosta de fazer esse lariado aí, né? Mas estão consumindo diesel à toa. Ah, eu não faço média, eu não preciso fazer média. Beleza, quem não precisa e não quer fazer, é cada um, né? A gente não pode discordar da opinião de cada um. Mas eu, falando sobre economia, então você tem que ter paciência. Não tem que associar aí. Associar, que eu digo assim, a. Como é que é? Você fazer horário, você tem um prazo para entregar uma mercadoria, então você vai trabalhar em cima de pressão, horário. Aí a condução é outra. Aí eu costumo até dizer que ela se torna uma condução até mais agressiva, né? Porque você tá sempre naquela pressão, né? Então você tá acelerando, acelera com força mesmo. Agora, você não tem, né, aquele prazo de horário muito apertado, não tão ninguém pressionando, ó, tem que chegar a tal hora. Então por que não conduzir de uma certa forma que vai te trazer uma segurança e economia? É bem melhor, né? No meu caso, eu tô dentro de um prazo de entrega da mercadoria que dá para fazer uma viagem tranquila, certo? Rodando de dia, um pedacinho da noite, talvez até às 9 por aí da noite. Mas às vezes eu paro sempre até antes. E o prazo da entrega eu consigo entregar tranquilo, tranquilo. Faço uma viagem de boa aí. Pneu não esquenta, pneu não estoura, caminhão não esquenta, não estoura a turbina. Gasta bem menos óleo diesel, né? Mas é por aí, cada um, né? Cada um faz, acha, faz do jeito que achar melhor, né? Kiko, passando por Planalto, filma lá pra nós, Kiko. Então tá aí, ó, vamos passando em Planalto, Planalto Baiano. Os acessos da cidade aí, ó, estão trancados, né? O pessoal tá controlando bastante aí, né? Por causa da situação em todo o país aí. Fica difícil, né? Se a gente quisesse fazer tipo uma entrega agora, hein? Aí só tem uma entrada. Teria um espaço para colocar o caminhão ali do lado e não posso, né? Difícil, né? Às vezes se torna assim até um pouquinho complicado. Rio Bahia, Planalto Baiano. Kiko, que cidade é essa? Planalto abençoado. Que rodovia é essa aqui? BR-116, eu tô no sentido sul. A capital dos baianos, ela ficou no retrovisor ontem ainda, faz tempo aí. Pra frente, é, pra frente tem Vitória da Conquista, né? É, Vitória da Conquista aí. Ó o Fuc, bonito Fuc. Ó. E é uma dama que tá no volante, né? Passando o Planalto, então, galera, vou me despedir, agradecendo a cada um de vocês. Espero que entenda esses blackout que tá dando aí na câmera, né? Eu vou dizer um blackout porque ela breca mesmo, né? Já não é nem um blackout, é um breakout mesmo. Ela breca com força, travou. Tomara que seja só a bateria mesmo que eu troquei, né? Porque se é que ela tá querendo mesmo, né, finalizar, né, sua vida útil aí a câmera, então vou ter que, como eu disse, ter que investir em outra câmera.
Mas talvez vou comprar. Eu acho que vou comprar outra, porque daí fica com duas e dá pra pegar outros ângulos quando tá fazendo duas filmagens. Vamos ver, fazer um investimento aí. Investimento que com certeza traz retorno. E também pra trazer bons vídeos aí pra vocês. Ó, a família aí fazendo um almoço. Bacana, hein? Show de bola. Valeu então, pessoal. Um abraço pra todos. Vou finalizar o vídeo. Infelizmente vou ter que finalizar, beleza? Mas deixo meu forte abraço, minha saudação final sempre, né? Desejando que a paz do Senhor esteja contigo. É, contigo, comigo, com todos nós. Mas vamos finalizar aí, agradecendo a cada um de vocês a permanência, a paciência de ter chegado até o final do vídeo. E aguardem os próximos episódios, né? Nós voltaremos, voltaremos aí com os próximos episódios. Estamos indo então para Morro da Fumaça, Santa Catarina, bem depois ali de Tubarão, próximo a Criciúma. Valeu! Então tá aí, grande abraço, como eu disse. E acompanhe os episódios aí, viajando com o Kiko Bonese pelo Brasil. Valeu, tchau! Thank you.